Esta é a sexta aula do programa Sony Vegas. Iremos aprender o efeito de transição. O que é o efeito de transição? São efeitos para a transição entre dois vídeos. Vejamos alguns exemplos. Sem efeito de transição, vídeo A. Agora vídeo B. Vídeo A de novo. E o vídeo B de novo. Nenhuma transição entre os vídeos. Agora com efeito de transição. Vídeo A. Olha só o efeito quando pula para o vídeo B. Agora vamos aprender a fazer o efeito de transição. Primeiro, temos que habilitar o menu com esses efeitos. Selecione View, Transition. Veja a quantidade de efeitos de transição, são vários. Agora, para adicionar esse efeito de transição, é necessário criar o efeito Fade entre os vídeos. Veja a aula 5. São dois vídeos, A e B. Vamos criar o efeito Fade. O efeito Fade vai começar no vídeo B. Arraste o efeito de sua escolha para o efeito Fade. Você pode configurar o efeito. É isso aí, galera. Esse é o final de uma aula do programa Sony Vegas. Espero ter ajudado. Meu nome é Akira, sou aluno de Biologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ. Vou deixar para contato o meu e-mail. Muito obrigado pela atenção.